A gente está usando essa competição aqui como treinamento. Está sendo um treinamento um pouco forte, né? Pelas condições climáticas que a gente não conhecia muito bem aqui. Mas não podemos usar essa competição aqui para estar tirando grandes conclusões em termos de resultado. A gente veio na procura de dar continuidade à nossa preparação. No caso dela, era um teste também de como é que o corpo ela vai reagir com uma carga física menor. Ela não está agora nessa semana fazendo academia, não está carregando grandes pesos. Só estamos fazendo uma manutenção da preparação física dela para que ela não perca força. Então estamos testando algumas certas coisas que vão ser muito parecidas ali na principal competição. Tá com medo? Vai de metade da pedra foram quando. O objetivo hoje é o sincronizado de 10 metros. E aí, depois que terminou o sincronizado de 10 metros, ainda continua seu treino individual, que dá para terminar a hora de maior termina. Senão a Andrea continua tarde. Quando ela lançou, ainda a cabeça não se enroscou. Primeiro o quadril subiu, olha o quadril em cima, aí vai ter sucesso na hora do enrosco. E a diferença com o revirado é essa, né? Se você faz com ela quietinha, ele vai funcionar do mesmo jeito, só que com outra velocidade. Com outra velocidade, porque isso é mais perigoso para passar perto. Sim, mas ela tem que entender isso. Isso é mais perigoso para passar perto. A fazer isso não deixa o quadril funcionar da maneira certa, então você não consegue ir atrás. Primeiro você sobe, depois você dirige e depois você se enrosca. Você está se enroscando na hora de pular. Você pula e na hora que você for se enroscar, você tira com o quadril. Porque antigamente eu dirigia desequilibrando, depois que eu escorreguei de 10, eu rapidinho parei com aquilo. Esse salto, se meterem, é pódio. Se errarem, não. Tem que repetir muito ainda, e com a técnica certa, né? Ainda tem alguns probleminhas aí por falta de confiança. Desde um dos primeiros treinos aqui eu tô com dor. Mas não tá me atrapalhando pra soltar, não. Só pra deixar bem claro. Nossa, toda vez que a gente compete mal, na próxima competição a gente compete bem. A próxima competição qual é? A Olimpíada. A Olimpíada.